Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Doc Animal. No vídeo de hoje exploraremos o mundo das criaturas mais venenosas e perigosamente letais do mundo. Sem mais delongas, vamos começar! Em um lado oculto da Austrália, reside uma criatura assustadora. A vespa do mar, considerada o animal mais letal do planeta. Apesar de seu tamanho impressionante, ela é praticamente invisível na água devido à sua transparência. Cada parte dos tentáculos dessa medusa é uma arma mortal, repleta de milhões de nematocistos que injetam um veneno potente nas vítimas. Essas toxinas são capazes de causar dor extrema, paralisia, delírio, choque, parada cardíaca, e até mesmo levar à morte em questão de minutos. É importante ressaltar que uma única água-viva dessas possui veneno suficiente para matar até 60 adultos. Portanto, é preciso ter cuidado ao se deparar com essa criatura sinistra. Seu aspecto invisível na água pode esconder um perigo mortal. A vespa do mar não deve ser subestimada, pois ela é uma ameaça real, e sua picada pode ser fatal. O polvo de anéis azuis é uma criatura australiana de tamanho insignificante, mas com um poder letal incomparável. Seu tamanho comparável ao de uma bola de golfe engana os olhos desavisados, pois seu veneno é um verdadeiro perigo à vida. Em questão de minutos, pode mergulhar suas vítimas em um abismo de dor e aflição. O veneno desse polvo é tão implacável que a vítima pode experimentar insuficiência respiratória em apenas 10 minutos. Ele é uma ameaça silenciosa e mortal. Em um intervalo de 30 minutos, o veneno desse polvo pode levar a óbito suas vítimas, sendo implacável e inevitável. É um destino cruel que aguarda aqueles que cruzam o caminho desse ser brutalmente perigoso. A mordida desse polvo venenoso é uma sentença, uma assinatura sinistra de sua própria perdição. Seu veneno é suficiente para abater até 26 humanos, espalhando terror e medo. E o pior de tudo é que não há antídoto para o veneno letal desse predador marinho. Um ser intrigante que habita as profundezas do oceano, o peixe-pedra, é um verdadeiro mestre da camuflagem. Esse peixe, apesar de aparentemente inofensivo, guarda um segredo surpreendente. Com 3 espinhas nas costas, o peixe-pedra possui uma defesa peculiar. Quando ameaçado, ele libera uma neurotoxina poderosa, capaz de causar dor intensa e, em casos extremos, até mesmo a morte. É um mecanismo de autodefesa impressionante para um animal aparentemente tranquilo. Aqueles que têm o infortúnio de cruzar o caminho do peixe-pedra enfrentam uma experiência desafiadora. A dor provocada pela neurotoxina é indescritível, uma prova de resistência física e mental. Um lembrete das complexidades e perigos que o reino submarino reserva. Embora seja um peixe notável, o peixe-pedra também nos faz refletir sobre o equilíbrio delicado entre a natureza e suas criaturas. Cada ser possui suas defesas únicas, adaptadas ao seu ambiente e à sua sobrevivência. Aranha-teia de funil é uma criatura venenosa que também é originária da Austrália. O veneno que flui em suas presas é uma força letal tão poderosa que acredita-se ser 2 vezes mais mortal do que o próprio cianeto. Seu veneno é uma verdadeira ameaça. Quando esse veneno sinistro entra em contato com um ser humano, o resultado é catastrófico. Os efeitos são aterrorizantes e imediatos, a pressão arterial aumenta rapidamente, e arritmias cardíacas sinistras se desencadeiam em instantes. A vítima, diante do poder venenoso dessa aranha, pode ser levada a um estado de coma, até mesmo uma criança em menos de 15 minutos,
a menos que um antídoto seja administrado a tempo. A aranha-teia de funil guarda consigo um veneno letal que desafia a compreensão humana. É uma testemunha sombria do poder que a natureza pode exercer sobre nós, uma recordação inquietante de que a vida pode estar por um fio. Na vastidão da Ásia, esconde-se uma criatura cujo veneno possui uma fama mortal, a cobra real. Ela é considerada extremamente perigosa, mas não apenas pela potência de seu veneno, e sim pela quantidade impressionante de toxinas que consegue injetar em apenas uma mordida. Comparada a outras serpentes, ela possui a capacidade assustadora de liberar até 5 vezes mais veneno. O poder letal desse veneno é aterrorizante. Estamos falando de uma cobra capaz de matar um elefante em questão de horas. Imagine a rapidez e a eficácia letal desse veneno, que pode aniquilar uma criatura de tal tamanho e força em um curto espaço de tempo. Nem seres humanos estão a salvo. Em uma única picada, seu veneno é poderoso em quantidade suficiente para dizimar até 20 pessoas. Encontrar ela pelo caminho seria um verdadeiro risco à vida. É uma lembrança de como a natureza pode abrigar criaturas letais, e que devemos ter cautela ao nos depararmos com essas criaturas em seu habitat natural. Seu veneno é um lembrete sombrio de como a vida pode ser frágil, e como devemos respeitar e preservar a fauna selvagem. O mundo animal está cheio de maravilhas e perigos, e a cobra real é um lembrete vivo disso. Uma pequena criatura que exala cores vibrantes e um perigo latente. Conheça a randardo venenoso, uma espécie fascinante e perigosa, que habita as terras da América Central e do Sul. Essas rãs são artistas na camuflagem, exibindo uma ampla gama de cores deslumbrantes em sua pele. Mas cuidado, por trás de tamanha beleza reside um veneno letal. Entre os vertebrados, a randardo venenoso é notoriamente a mais venenosa. O simples toque de sua pele pode ser fatal. Apenas 2 microgramas desse veneno são suficientes para encerrar a vida de um ser humano em questão de instantes. É preciso destacar que existem cerca de 100 tipos diferentes de Dendrobatidae, cada um com sua própria coloração e forma característica. No entanto, é a randardo dourada que se destaca como a mais perigosa de todas. Seu corpo reluzente esconde a batrachotoxina, uma toxina mortal adquirida por meio da alimentação desses pequenos anfíbios, que se deliciam com uma dieta de insetos artrópodes selvagens. Esses seres são um lembrete de que muitas vezes, a beleza e o perigo andam de mãos dadas. E assim nosso vídeo sobre o mundo dos animais mais venenosos do mundo chega ao fim. Que esse vídeo possa despertar em você a curiosidade e o desejo de conhecer mais sobre os segredos da vida animal em nosso planeta. Obrigado por assistir até aqui e até a próxima!